Boa noite, galera. Vocês acham que alguma outra desenvolvedora consegue colocar os detalhes de seus jogos ao nível Rockstar com o Red uhum. Dead 2? Ainda não aconteceu, né? Porque assim, é, o GTA V, né? É... Se você olhar profundamente esse jogo, ele... Cara, tem, tem uns vídeos no YouTube que você procura assim, Insane Details in GTA V. Uhum. E aí você vê, e é um bagulho completamente inacreditável. O povo tem muito do, do, no Red Dead? Porque tem mesmo, é insano. Uhum. Porque ele elevaram o nível do Red Dead. Mas no GTA, cara, tem umas coisas que é tipo assim: olha o nível de detalhe que o GTA V chega. Tem uma viatura da polícia à noite, certo? Uhum. Toda viatura de polícia, lá nos Estados Unidos, é, normalmente tem duas pessoas. Uhum. Se você tá de longe e você atira nos faróis, tá? E destrói os faróis do carro da polícia. Ele vai vir atrás de você e você vai ver que o, o piloto tá dirigindo e o cara do lado tá com uma lanterna iluminando porque apagou o farol. É, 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 é... Nossa, assim cara, o nível de detalhe do sabe. bagulho. Pô, legal. É um nível de detalhe Não, insano. Não, mas tem, considerando é. o, é. E o Red Dead foram além, é. porque o mundo vai evoluindo e vai mudando. Tipo, vai, o jogo vai. começa, tá, estão construindo a, é. o trilho do trem, aí termina o trilho do trem feito, tem uma floresta que eles estão derrubando e depois derruba mesmo. é uma é. coisa de maluco. Não, é, é. esse no esse recorte que você fez da cidade é muito legal no Red Dead Redemption 2, que é mais próximo da natureza, da selva, é. da vida selvagem. No Red Dead Redemption 2, se você acompanha, por exemplo, um grupo de gaivotas, né? Ou um grupo de animais aquáticos, né? um cardume. Se você acompanha a rotina dos animais, você vê que eles fazem coisas diferentes. Uhum. Né? Você vê uma gaivota, ela para no topo de uma montanha, ela fiscaliza para monitorar a, a presa dela, ela desce, pega a presa, você vê ela descendo no riacho, pegando um peixe, sai do riacho com o um peixe na boca, vai até o ninho dela, joga o peixe no ninho uhum. para os filhotinhos dela. É uma coisa insana. E você assim, tem coisas que você não alcança no mundo. Não é igual Breath of the Wild que você olha e pode escalar qualquer coisa. É, exato. Né? Tem coisas que você não escala, não consegue ver. Então, esse é um exemplo. Você vê a gaivota tá jogando lá. Mas você fala, ah, deixa eu ir lá ver o passarinho você não consegue ver, mas você entende que existe uma rotina de uhum. animais ali. E isso é muito animal, Sim. Né? É talvez isso. o mais próximo que tenha se aproximado disso tenha sido o Last of Us Part 2, talvez. É, mas alguns é... detalhes, alguma Não, tem muito detalhe, mas de um de é um escopo muito menor que no mundo aberto, né? Algum mundo aberto que, né? é, é, mundo aberto é, que é louco que... eles fazerem isso no mas mundo, tem mundo tem aberto. Mas tem os detalhes né? da vida de um mundo, é. quer dizer, né? É, tem. Quão vivo tem. o mundo não, é, é, tem. Não, tem muito né? detalhe impressionante também da Last of Us, né?